Nós vamos ouvir agora o que é o poder da oração. O pastor Marcílio vai estar apresentando a bênção, né, pastor? Amém. Amém. Quero convidar aqui o Aldo e a sua família para virem até aqui nesse tempo de compartilhar conosco. Há maneiras diferentes da nossa campanha de buscarmos o Senhor, de aprendermos com Ele e de compartilharmos para crescermos na fé. Uma delas é o livro do qual nós já falamos. Outra, para alguns que talvez não possam estar conosco aqui, como aqueles que estão assistindo na internet, é assistir os devocionais em vídeo que colocamos no nosso site. Você pode acessar e então aprender da palavra de Deus e compartilhar da campanha com a gente. Mas uma maneira muito especial de participar e de crescermos, de sermos tocados pelo Espírito Santo de Deus, é o compartilhar aqui daquilo que Deus tem feito na vida da gente. E o Aldo e essa família são queridos do nosso coração, da igreja, gente nossa, né? Que Deus tem tocado de um jeito muito especial. E então chegou o dia, eles têm compartilhado disso, assim, né, do que Deus tem feito em tantos lugares diferentes. E chegou o dia de compartilhar com a gente. E nós estamos alegres de ter vocês aqui e com o coração aberto e desejoso de receber o que Deus tem através de vocês para a gente nessa manhã. Que Deus abençoe muito. Deus abençoe, querido. Bom dia, irmãos. Um dia a mais de avivamento e de celebração ao Senhor. E eu estou aqui com a minha família para glorificar o nome de Jesus através da minha vida, do que Ele tem feito. Eu tenho certeza que Ele vai fazer muito na sua vida também. Eu estou aqui com a minha família, só está faltando hoje a minha nora, que ela é ministra de crianças lá da Alameda, e ela liberou meu filho para estar aqui comigo, para louvar a Deus juntos. Mas, juntamente com ela e meus filhos, no dia 11 de janeiro do ano passado, nós nos debruçamos sobre uma ressonância magnética na minha casa, depois de voltar do médico, e choramos e oramos ali na presença do Senhor. Havíamos recebido um diagnóstico de câncer, um câncer grave e avançado, que tomava conta de toda a minha estrutura óssea. Eu só não tinha lesão no crânio, o resto do meu corpo estava tomado pelo câncer. E o médico, bastante assustado ao ver aquela ressonância, falou: olha, você precisa urgente procurar um oncologista e começar um tratamento, porque é grave a tua situação. E nós oramos na presença de Deus, ali em casa, choramos muito. E eu confesso para vocês que foi o dia mais triste da minha vida, porque é uma notícia que ninguém quer receber. Para potencializar essa tragédia, as circunstâncias em que aconteceu isso também foram bem adversas. Eu não tinha passado um ano muito bom profissionalmente, estava sem reservas, eu havia cancelado meu seguro de vida, eu estava sem plano de saúde. Então, parafraseando aquele versículo bíblico, todas as coisas cooperavam para o mal naquele dia. Mas nós temos um Deus que a gente sempre creu e pregou nele, sempre vivemos servindo esse Deus. Toda a minha família, eu posso dizer como Josué 24:15, eu e minha casa servimos ao Senhor. E nós buscamos a Deus, e logicamente, comunicamos a nossa igreja, a Cleusa, os momentos de oração, e foi uma batalha. Foi uma batalha que começou naquele dia, e eu lembro que eu não tinha recursos para tratar a doença. E eu fui para o SUS, e a sigla SUS para mim tinha mudado de nome naquele dia: Senhor Único Salvador. Porque vocês sabem o sistema de saúde pública como é que é no Brasil. Então, só a graça e a misericórdia de Deus. Mas eu quero deixar claro que eu fui muito bem atendido pelo SUS até hoje. Eu sei que foi a mão de Deus também me direcionando em todas as coisas da minha vida. E eu lembro que nós chegamos ali no hospital, eu e minha esposa, com aquela ressonância, a junta médica olhou para nós e disse assim: seu Aldo, o senhor vai fazer uma quimioterapia de 6 meses, pesada, com 11 medicamentos, e se o senhor suportar a quimioterapia, nós vamos fazer o transplante de medula.
Esse câncer é um câncer que destrói os ossos, ele é meio primo da leucemia. E eu estava com meus ossos quebrando, assim, o que eles chamam de fratura patológica. Eu tinha duas fraturas graves, uma na L2, aqui atrás, a qual eu perdi, e uma no braço direito, aqui no úmero, que estava pendurado por uma lasquinha de osso. Então eu tive que usar um cinturão, um bracer, evitava movimentos. A dor era muito grande em toda a parte óssea. E eu comecei o processo de quimioterapia. E você sabe que a quimioterapia é terrível. E eu não sei se você já conversou com medicamento alguma vez, mas eu conversava todos os dias com tudo aquilo que entrava dentro de mim. Eu lembrei daquela palavra de Jesus em Mateus 18:18, que diz assim: tudo que ligares na terra será ligado no céu. Eu pegava o comprimido, orava e dizia: olha, você não tem poder em você mesmo, mas só no poder de Jesus. E eu fui ouvir de uma enfermeira dentro de um hospital, no dia da consulta, ela disse assim: seu Aldo, a gente vai fazer o que puder para lhe salvar, mas tem uma coisa, 50% da cura está no bom ânimo. Pronto, para mim estava bom, porque isso está na Bíblia, né? Jesus disse: tende bom ânimo. E começamos ali o tratamento, e foi horrível. Eu recebi muitas visitas, muito carinho de vocês, do ministério, telefonema, gente, os adolescentes foram cantar lá em casa, tanta gente, o coral, tanta visita, tanto abraço, tanta ajuda. Foi o abraço de Deus na nossa vida. E quando a gente imagina que tudo está perdido, é a hora que Deus nos abraça. É a hora que Ele cumpre aquela palavra: não te deixarei e não te desampararei. E eu só pedi uma coisa ao Senhor: eu não queria morrer. E eu falei: Senhor, eu não quero morrer. Eu olhava para a minha família, especialmente para o Wagner, e chorava muito. E dizia: Senhor, eu não quero morrer. Mas desde o início, eu já comecei a ver a mão do Senhor na nossa vida e agindo. De madrugada eu orava, tomava muito medicamento, então de madrugada eu tinha insônia. A Rosana, coitada, sofreu demais, eu olhava para ela, ela estava acabada. E eu pedia muito a graça de Deus sobre a vida dela. E de madrugada eu falava: Senhor, o Senhor tem poder para me curar agora radicalmente. Eu creio na plenitude da Tua palavra. Mas se o Senhor quer usar a medicina, que é louvável também, eu vou crer que o Senhor vai usar e vai me dar o livramento. Enfim, eram 6 meses de quimioterapia. Quando chegou no quarto ciclo, a junta médica nos chamou: seu Aldo, quero lhe contar uma coisa fantástica. Foi, o câncer zerou, e uma das condições para fazer o transplante de medula era, tinha que zerar o câncer, porque eu não tinha doador, eu mesmo era o doador. Então eu não podia ter nenhuma célula cancerígena para fazer o transplante. E aí eu fiquei surpreso, né, a igreja orando, e esse foi o primeiro desafio vencido, o primeiro milagre: o câncer tinha zerado. E aí eles nos prepararam para o transplante. Eu nem sabia o que era o transplante de medula. E aí eu e a Rosana fomos ter uma entrevista com o professor lá da TMO, do Hospital Erasto Gettner. E ele nos chamou e disse assim: senhor Aldo, para fazer esse transplante agora, o senhor vai ter que gerar 20 milhões de células por quilo de peso. Células-tronco. Olha, eu tenho 70 quilos, faça uma continha aí. Isso dá 1 bilhão e 400 milhões de células. Era outra coisa, outro desafio. Por quê? Porque nós acompanhávamos os outros pacientes lá, e havia muitos pacientes que estavam esperando há meses e até anos para gerar essas células, e não conseguiam para fazer o transplante. E a única condição de você fazer o autotransplante é você estar de bem com você mesmo. Eu estava bem comigo mesmo, graças a Deus. E esperava em Deus esse número de células. E para isso eu tomava todo dia uma injeçãozinha na barriga, que custava R$1.000 cada uma, para gerar essas células. Essas células, elas ficam aqui na região da bacia, dentro dos ossos. São as células-tronco. E elas precisam sair daqui e entrar na periferia, para eles colherem por coleta do sangue. E pasmo, irmãos, eu me lembro que
A Rosana vinha no culto, eu ficava em casa assistindo o culto pela internet, chorava muito. E eu lembro no dia que a Cleusa orou, e ela disse: meus irmãos, vamos orar pelo nosso querido Aldo. Quando ela falou querido Aldo, eu desabei na frente do computador. Minha autoestima estava lá embaixo. Eu chorava muito, muito. E aí eu lembrei das orações. E na sexta injeção, no sexto dia, eu gerei 7 bilhões de células. Ficou um pacote de célula guardado lá ainda. Vocês não imaginam como são lindas minhas células. Isso que quem disse não fui eu, foi a enfermeira. E aí o outro desafio, era o transplante em si. A medicina está muito avançada e parabéns para a medicina. Mas morreram 3 pessoas que fizeram o transplante junto comigo. Mais um sinal de Deus de que Ele preservou a minha vida. E aí o transplante, no dia, na véspera do transplante, eu estava com muito medo, foi o dia que eu mais senti medo na minha vida. Eu lembro que o pastor Marcílio aqui contou no seu testemunho o medo, né? Quando a gente está lá, eu assinei aquele documento que se morresse, aquela coisa toda. E aí, na véspera do transplante, eu estava sozinho no hospital, eles já tinham coletado as células e eu estava aguardando o transplante. O transplante leva 15 minutos, eles ligam a bolsa num catéter em você e em 15 minutos as células estão dentro de você. 24 horas antes do transplante, eles te dão uma quimioterapia que mata toda a tua medula antiga. Você não pode ficar com uma célula viva. Então você fica com a tua imunidade zero. E eu fiquei assim, muito mal. E eu estava sozinho no quarto, mais um sinal de que Deus estava comigo. Tinha uma senhora que fazia a desbacterização do quarto todos os dias, com máscara, ela chegava, limpava tudo, que não podia ter uma bactéria no quarto. E naquele dia, que eu estava com muito medo, ela chegou perto de mim e falou: não temas, o Senhor é contigo. E foi embora. E eu senti a presença de Deus ali. E no dia seguinte foi uma alegria. A hora que aquele ritual todo entrou aquele sangue em mim e se compôs a nova medula. Hoje estou com quase 200 mil plaquetas. Para a glória de Deus. Estou vivendo a vida. E para terminar, queria agradecer a todos que oraram. Agradecer a minha esposa, que sofreu muito. Muito, acho que ela sofreu mais que eu. E Deus deu força para ela também, em meio a toda essa luta. O ano passado nós fizemos bodas de prata e não pudemos comemorar. Eu não tinha condições nenhuma, nem física, nem financeira, de fazer nada. E nós não comemoramos nossos 25 anos de casado. E esse ano, quando passou tudo isso, eu estava com meu coração apertado, como se eu estivesse devendo algo para ela. E eu não tinha condições de fazer nada para ela. E no final do ano participei de um concurso cultural. E o concurso contemplava um cruzeiro marítimo. Dia 29 de janeiro. Eu fiz uma frase, mandei. Dia 29 de janeiro recebemos um telefonema. Havíamos ganho o cruzeiro. E passamos agora dia 18, 19, 20 e 21 de março em alto mar. Não tinha um centavo no bolso, mas a glória de Deus estava conosco. Nós estávamos em alto mar glorificando a Deus. Amém? Quero agradecer a Deus publicamente, dizer: creia nesse Deus, porque Ele é vivo. Ele faz milagres. Como pode um cara moribundo há um ano atrás, agora andando de navio? E outra coisa, eu estava preocupado com as gorjetas em dólar dentro do navio. Falei: meu Deus, eu não tenho. Quando chegamos na cabine do navio, tinha um envelope em cima da cama na nossa cabine. Quando abrimos o envelope, era voucher. De todas as gorjetas foram pagas pela promotora. Não gastamos um centavo. Glória a Deus, em nome de Jesus. Muito obrigado.